Agora vamos dar uma olhada, vamos embarcar uma expedição com o Bom Dia Rio. Não é a Expedição Rio, é a Expedição Bom Dia Rio, né? Porque nós vamos ver as nossas ilustres visitantes que nessa época do ano sempre aparecem por aqui, né, Silvana? E quem comanda a expedição é o Guilherme Peixoto. Atrás das baleias visitantes. O embarque é com sol e céu claro logo cedo. O catamarã parte da Marina da Glória para uma expedição rumo ao infinito azul. Enquanto os olhos admiram a beleza do rio, o barco acelera para longe. Estamos agora bem perto do Pão de Açúcar, deixando a Baía de Guanabara. Nosso destino? Alto mar. Estamos à procura de um grupo de visitantes. São gigantes do mar, com 16 metros e 40 toneladas. Mas não pense que é tão fácil encontrar. A gente sai no safari. Não sabe o que a gente vai encontrar. Pode ser em 15 minutos a gente encontra um grupo de baleias ou pode ser em 2, 3 horas. A expedição é do projeto Baleia Jubarte, que há 36 anos trabalha pela preservação dos animais. Quase 2 horas depois, os pesquisadores conseguiram identificar à distância o primeiro grupo de baleias. O mar está bem agitado, mas a gente vai tentar se aproximar. Era uma dupla entre o esguicho e o mergulho. Nadadeiras para o alto. A cor e o desenho da cauda são como impressões digitais. E essa era especial. A parte dorsal da cauda, que é a parte de trás, normalmente é preta, seguindo a coloração do corpo. E hoje a gente encontrou um indivíduo bem mais claro, com alguns tons de branco, e a gente ficou bem maravilhado, mesmo que foi a primeira vez que a gente viu um animal grande, né, que não seja um filhotinho, que tenha esse tipo de coloração. Olha o tamanho daquela! Elas começam a chegar nessa época do ano, entre junho e agosto, em busca de águas calmas e mais quentes. A cada encontro, os pesquisadores preenchem um relatório com as informações. Tudo fica registrado. Quanto mais a gente sabe das baleias, mais informações a gente tem sobre elas e aí mais ferramentas a gente tem para conseguir conservá-las, né? Conservar o ambiente, conservar as espécies. Então é importante que a gente tenha essas informações bem detalhadas mesmo. Essas imagens inéditas foram gravadas nos últimos dias aqui na cidade do Rio. Os pesquisadores do projeto flagraram vários grupos. As baleias pareciam se exibir na frente das câmeras, com giros na água, nadadeiras para fora, parecendo acenar para a equipe, e um salto incrível. As baleias passam perto da costa do rio com destino a Abrolhos, na Bahia. Elas vêm da Antártica, em busca de águas mais quentes para o nascimento dos filhotes. Depois, fazem o caminho de volta. Uma jornada de quase 10 mil quilômetros. Quem tem a sorte de ver, se emociona. É a primeira vez que eu vejo baleia. É uma das coisas mais lindas que eu já vi, né? Um dos momentos mais emocionantes que eu já vivi. Além do encantamento, que é, né? A gente se sensibiliza até com a causa mesmo, né? Do projeto Baleia Jubarte. A boa notícia é que a população de baleias está crescendo e reocupando antigas áreas de procriação. Aqui no Rio, as jubartes reapareceram há menos de 10 anos. E a cada período de migração, está mais fácil ver esse espetáculo nas águas. Isso me deixa muito feliz, né? Aquele sentimento de dever cumprido, né? A gente trabalhou tantos anos para recuperar essa população e ela está aí se recuperando. Pelos próximos meses, elas vão continuar passando para visitar os cariocas. E são sempre muito bem-vindas.